No Joaquim Prestes, Ligeiro tabelou com Ednei e colocou o Marreco na frente do Guarapuava, 1 a 0. Depois, ataque do Marreco e Matheus encontrou Ednei para fazer 2 a 0. Só dava Marreco. Na troca de passes, João Lucas aproveitou o rebote e fez 3 a 0. Resultado do primeiro tempo. Na segunda etapa, Ligeiro para Matheus fazer 4 a 0 para o time do Sudoeste. O Guarapuava tentou uma reação. Na jogada pela esquerda, Tocha descontou. E depois, Tocha cruzou, Lustosa fechou o jogo. Marreco 4, Guarapuava 2. Os dois times garantiram vaga nas oitavas de final.